Bom dia, pessoal! Bom dia, bom dia! Hoje é dia de aula e vamos fazer essa boneca linda aqui com a Carol. Daqui a pouco ela tá aqui, ela só tá arrumando as cadeiras para ficar tudo bonitinho. Vamos fazer essa aula aqui do jardim secreto com o ventinho das árvores, né, Carol? E a ideia é: vocês lembram da Ginger de Natal? Do boneco Ginger de Natal que a Diana botou um rolinho, massa de rolo na mão dele? Com aquele corpinho, eu desafiei a Carol a fazer duas bonequinhas, gente. E saiu essas duas lindinhas, uma bailarina, não é isso? E uma florista. Como é que você botou o nome? Rosinha e Violeta. A Rosinha e a Violeta estão aqui no projeto coraçãodepano.com.br. Vocês entram lá, já vão comprar o projeto, vai ter os dois cabelos, as roupinhas, como fazer as duas, tá bom? E todo o molde do corpinho lá também. Só que, enquanto o pessoal tá chegando, eu vou aproveitando aqui. Fizemos o kit, que ainda não tá no site, tá? A gente tá finalizando agora para incluir no site, mas já tem um kit para fazer as duas. Kit, ele tá bem bonitinho, bem lindinho o kit. Quem comprar acima de R$ 200 até segunda-feira vai ganhar o gabarito dessa bonequinha tão versátil. Eu já tenho outro desafio para Carol fazer com esse gabarito logo logo. Topa o desafio? Mesmo? Mesmo? Carol tá. Filha, agora você precisa ficar pescando todos os bichinhos que vem aqui. Eu vou ligar o ventilador pra te ajudar. Ok, gente. Então, ó, site coraçãodepano.com.br. A gente vai fazer essa aula por várias partes. Vai ser um dia de uma manhã, quase uma tarde aí de aula. Isso. Mas a ideia é terminar aqui o dia com a peça pronta. Falando aqui da Itália, ambos trabalhos, que pena que não consigo comprar. Meire, você consegue comprar? Sim. Só entrar em contato com a gente, manda foto de tudo que você quer, o endereço que você tem na Itália, e a gente manda para o mundo inteiro, tá? Então, o mundo inteiro você consegue comprar com a gente. Só entrar no site, tira as fotos do que você quer, manda o seu endereço e a gente faz os cálculos para você, tá bom? O pessoal tá chegando, vou pedir, vou dar um minutinho aí para vocês só pegarem esse aviãozinho e chamar quem gosta de artesanato. E a gente vai começar. Carol, o que que vai precisar de material? Sei que tá na primeira página do projeto, mas fala um pouquinho o que que você usou em geral. Pode pegar as bonequinhas se quiser para fazer esse projeto aí. A gente vai precisar de pele, a gente vai precisar de cola quente, a gente vai precisar de tecido variado, então aqui eu usei um linho, um plush. A gente vai usar isso aqui também, que é uma fita de voal estruturada, para fazer a sainha da bailarina. A gente usa tinta, bastante, coisas desse tipo, bastante aviamento. E a gente vai usar esse aqui também. E você preparou a boa. Gente, ó, a dica aí, essa escovinha para gato. Não sei quem tem aí, quem não tiver, super baratinho. Você pagou quanto? 10. Olha, gente, porque a gente vai ter uma técnica no cabelo que a gente vai usar essa ferramentinha aí, tá bom? Uma Para raspadeira. dar um charmezinho aí no cabelo, ok? Vamos lá, pode começar. Então, ó, pra quem não fizer ainda nada, não souber fazer, eu vou começar do zero com vocês aqui. Claro que eu já tenho os passos a passos adiantados. Mas eu vou começar desde o momento de riscar. Esse pegou meu gabarito, né? Pode pegar cenário. Então, ó, esse aqui é o gabaritinho. No gabarito a gente vai riscar pra fazer uma bonequinha, um corpo, uma cabeça, dois braços e duas pernas. Ela vai riscar ali. Tava com saudade de vocês. Ô, Luciana. Clara, isso é um pente para gato, tá? Você vai comprar isso. Você vai comprar isso em loja de pet. Luciana, eu dei um bom tapa. Se você vir aqui, a loja da entrada tá bonita, cheia das flores. Mas ainda não tá do jeito que eu quero, não, tá bom? Hoje de manhã eu cheguei cedo para acabar de arrumar junto com a Kátia lá. Ó, não vou nem fazer tudo, vou fazer uma pecinha de cada, só para explicar para vocês as particularidades de costura de cada um. Antes de você falar, só para vocês entenderem, gente, ela usou uma pele, ela tá usando uma pele número Dois.
2, que é uma mais rosadinha. E essa ferramenta que ela usou para marcar foi o gabarito, que quem comprar R$200 até segunda-feira vai ganhar ele de presente. Ele tá em torno, vai sair em torno de R$24, R$27,90. Tá bom? Começou agora, Anjo. E essa que ela usou é a caneta fantasma. Tem essa azul e tem outros tipos no site lá. Caneta fantasma você precisa usar, é uma ferramenta muito boa para quem faz bonecas. Por que eu tô explicando isso tudo? Primeiro que a Carol ela é mais tímida, então ela fala menos coisas. Né, Carolzinha? É o perfil dela. E segundo, porque tem muita gente nova chegando para fazer boneca. Então vale a pena saber que existe essa ferramenta. Isso. Fala aí, professor. Se você não tiver muita segurança, você vai ver que o gabarito ele deixa essas aberturas. Ele, como a gente precisa segurar ele no gabarito total, e não ficam esses intervalos. Você pode vir e completar também. Tecido pele, isso, claro. Em algum momento da aula hoje, eu vou mostrar um pouquinho do jardim secreto para vocês. O espaço aqui, como é que tá. Hoje está tendo aula de, virtual. Semana que vem vai ser aula aqui fora das alunas. Então, em janeiro vai ser aula tudo aqui no jardim. Essa caneta é boa para o artesanato. Eu uso para fazer várias coisas. É verdade, Kátia. Como é que você está? Um abraço aí para você, carioca. Tecido tricoline? Não, esse tecido aí é pele de boneca. Algodão pele. Aí, ó, o que a gente tem que respeitar? Aqui na lateral a gente precisa deixar uma abertura. Pescoço também, perninha também. Pra quem não sabia ainda que tá chegando, vai ser aula dessas duas bonequinhas. Ela vai costurar em volta ali no risco. Ó, essa aqui é a bonequinha. Rosinha e violeta. Então essa aqui é a violeta. Olha o cestinho dela. Vai lá no kit. Esse cestinho lindo. Com as lavandinhas, tá bom? E nós temos a bonequinha bailarina. Lindinha com essa saia dela aqui. O cabelo, esse penteado, vocês vão aprender aqui. E esse aqui é a mesma lã. Só que é uma técnica que foi tratada a lã. Vocês vão ver hoje também durante a aula, tá bom? Adoro a aula da Carol, ela é ótima professora. Obrigada. Vai ter o kit da boneca Ângela, vai. Eu acredito que no máximo daqui 30 minutos esse kit já vai estar liberado no site. E aí lembrando, comprando acima de 200 ganha o gabarito dessa bonequinha. Gosto de ver a Carol estar seguindo o exemplo da mãe, parabéns. Que fofura. Essa caneta paga com calor? Isso. Sim, mimos, Daniel, essa bonequinha é um desafio que a Carol fez com o corpinho do Ginger, que a Dai botou lá a massa, ou a madeira lá de, como é que chama aquilo? O rolo de massa. Rolo de massa, a Carol fez duas bonequinhas. E eu tenho mais um desafio pra ela entregar semana que vem pra gente. Será que ela consegue, gente? Ó. Com esse corpinho. Costurado em volta, então, dá pra ver aqui. Que eu preservei as minhas aberturas sem fechar. Eu vou cortar só a perninha. Então, eu vou cortar a perninha e a gente vai encher a perninha. Recente eu já tenho o meu passo a passo pra gente montar o corpo. A cestinha de lavanda tá no kit? Tá no kit, tá? Tanto a cestinha quanto as lavandinhas. E essa cestinha é muito lindinha, gente. Depois eu vou botar só ela no site também pra vocês. Porque eu acho que é legal pra vocês terem, ó. Tem um preço super baratinho e dá um charme na mão da boneca. Carol consegue sim, ela gosta de desafios. A Carol aceita bem desafio, gente. Ó, cortei. Não é uma margem super pequenininha, quase pegando na costura. Mas não pode ser uma margem muito grossa, senão ela vai ficar grosseira, tá? Aí, o que você tá pegando agora de ferramenta? Fala pra elas. Peguei um enchedor, vou desvirar o pezinho. É. Ela vai virar com o enchedor e temos o vira-boneca, tá, gente? São três tamanhos diferentes. E a gente agora vai encher.
O kit, Roseli, ainda é isso que tá fazendo, fechando o valor para botar no site. Daqui a pouquinho, meia horinha, já tá no site. coraçãodepano.com.br. O projeto já tá lá, então se alguém quiser já comprar o projeto e fazer durante a aula, de repente com o material que tem em casa, também já pode te fazer. A gente vai ter intervalos. O segredo delas, como a Carol falou, são os detalhes de acabamento e aviamento, tá? Os principais segredos dela. Ó, Lori, a Carol está fazendo essas duas bonequinhas, que é rosinha e violeta. O corpinho delas é a base da... do ginger de Natal lá, que tava com o rolo de massa na mão. Ó, cheia. Eu deixei um dedinho aqui livre. É isso que a gente precisa. Pro corpinho, a gente vai deixar ele bem cheio. A gente quer ele bem durinho. Ó, as minhas perninhas. Com um dedinho. Vocês querem que eu pegue balança, né? Eu já conheço vocês. Você tem a cabeça cheia também aí, não? Tem. Tá com tudo? Eu vou lá pegar a balança quando você fala com ela, tá bom? Ó, e o meu bracinho aqui. Um minuto. Cadê o time aí? Bracinho tá cheio, perninha tá cheia. Vou pegar uma sobrinha, deixa eu pegar minha outra perna. Vamos já aproveitar e marcar o pezinho que vai ser pintado. Marco aqui. Junto um do lado do outro. Pezinho, eu escolhi fazer ele com tinta porque é um boneco muito pequenininho, então ia dar muito mais trabalho se a gente tivesse feito esse pé de outro jeito. Mesma coisa. Então, ó, vamos marcar. Toda a marcação tá no projeto da sapatilha. Das duas é igual, tá, gente? O que vai mudar pra gente é o entrelaço da fitinha depois. Montei, pessoal. Já. Minutinho já tá entrando o produto, já tá agora. Prontinho. Essa minha aqui, ela já tá com os bracinhos. Mas nesse momento a gente não vai usar ela com bracinho. Eu vou tirar porque é hora de colocar ela no colguete. A gente quer o corpinho com a cabeça e com as duas perninhas. Então vamos colocar as duas perninhas no outro primeiro. E assim pra cá. Já queria a cestinha também. Pega a minha linha de poliamida. Linha de poliamida é bom por quê, filha? De fazer pergunta. Gente, quem quiser perguntando, quem é a primeira vez, fazer aquelas perguntas que a gente acha que é boba. Não, não existe pergunta boba. Vai perguntando aqui pra tirar as dúvidas. Tipo agora, tem várias linhas. Por que você tá usando a poliamida? Porque ela é mais resistente, então eu não preciso ficar dando várias passadas. Como é que tá a imagem pra vocês e som, gente? Deixa eu ler os comentários. Vou pegar um pedacinho da perninha. E vou costurar aqui. Entro no corpo, saio na perninha. Entro no corpo... saio na perninha.
Vai ficar assim, bem firmezinho. Mesma coisa do outro lado. Sabadão, janeirão, muita gente de férias. Bora curtir aula com a Carol. Sábado que vem tem de novo. Durante a semana vai ter aula com a Carol. Ela tá fazendo a boneca, não é isso? Então vem com a gente que tem aula aqui até daí na volta de férias. Tá ótimo, cheguei agora. Qual boneca que ela está fazendo? Estas duas bonequinhas aqui, ó. O projeto já está no site, Rosinha e Violeta. E o kit está sendo cadastrado agora. Então, se você está no site, vai botando as coisas que você quer no carrinho. Assim que o kit estiver pronto, você já bota. Gente, vai ser algo em torno de 40, 50 kits que eu vou conseguir liberar, tá? Por causa principalmente da fita. A lã vai para fazer as duas e muito mais, né, Carol? Vai sobrar bastante. Deixa eu mandar um novelo. Você vai fazer várias, mas a fita de organza você faz uma e ela é o limitador dos kits. Assim que tiver, eu falo, vocês podem estar fechando lá no site. Ó, perninhas colocadas. Para fazer as bonecas, a gente vai precisar de uma com cabeça e uma sem cabeça, e vocês já vão entender o porquê. Então vamos fechar uma cabeça e já colocar em uma. O preço, para quem quiser saber, ficou um super preço o kit para fazer as duas, tá? É R$ 49,99. R$ 49,99. Você faz as duas bonequinhas de material você... E o projeto está Bom dia, Carol e Alan. A imagem e o som tá ótimo. Obrigado pelo retorno. Pode mostrar a linha, a embalagem que ela está usando? Você está com a carretel de linha aí? Não. Você está usando essa linha de poliamida? Você pegou um pedaço só? Ah, então não tem um rolo aqui. Só pesquisar no site, Estela. Poliamida, você vai ver lá o carretel. Maria, respondi o preço do kit, R$ 49,99 para fazer as duas. Não, vamos lá. Pode fazer compra pelo SAP? Claro que pode. O problema é que os kits vão estar na loja virtual. Então, talvez pode ser que acabe na loja virtual. Esse aqui seria ideal para a potinha? Tem que fazer um acho bonitinho, porque ela é mais estruturadinha. Com a mesma linha, eu vou prender a cabeça no pescoço. Estou aqui sempre, mesmo sem aulas, estou revendo aulas antigas, várias partes e dicas que na hora passou desapercebida e agora revendo, aprendendo mais ainda. A gente é muito conteúdo, então vê mais de uma vez, você vai pegar sempre coisa que vocês não viram. Aqui no Sul, calorão hoje, aqui na minha mesa trabalhando, está muito quente aqui. Não está no site ainda, vai entrar em 15 a 20 minutos. Ó, pode falar, professora, desculpa. Vou colocar a cabeça agora. Tá encostadinha aqui. Faço da seguinte maneira: pego na cabeça e saio no pescoço. Vou botar a cestinha para vocês também, tá? A cestinha eu consigo botar um pouco mais de quantidade.
Essa fita de organza estruturada estava no site até começar a live, agora vai virar kit, tá bom? Já tá um tempinho no site lá, agora acho que estão aqui e vão virar kit. Presa a cabeça, arremata para trás. E esse é o nosso corpinho. Lembrando que é sem os braços. O braço tá bem depois aqui. Posso fazer o desafio já de semana que vem, de sábado que vem? Calma aí, deixa eu só explicar o braço. O bicho ansioso, né? Tomou um remedinho do TDAH hoje, mano. Ó, costurei o braço, desviro, mesmo processo da perna, começo do corpo, começo da cabeça. A abertura, desvirei em X, ele tá cheio na pontinha, mais cheio, aqui tá mais vazio. Tem um pouquinho de pulmante pra dar formato, mas é pouquinha coisa. E aqui atrás... pontinho invisível. Não, só aqui no Instagram. Gente, quem entrou agora, Fátima tá perguntando, está fazendo essa bonequinha do projeto aí, Rosinha e Violeta. São essas duas lindas aqui que ela vai fazer hoje. Durante o dia, então a gente vai parar, fazer copinho, para, volta, dá 10 minutinhos. A ideia é, tem kit lá no site, não, daqui a pouco tem kit no site, R$49,90 para fazer as duas. Projeto R$29,90. E você vai ter a aula dela inteira hoje. Então, quem quiser aprender a começar fazendo bonequinha, é uma boa boneca. Sim. É com o corpo do Ginger, que a Dani usou no Natal. Com um rolo de massa, gente. Aí, a gente fez o gabarito que vocês pediram. Quem comprar no site até segunda-feira, acima de 200, ganha esse gabarito de presente. Presente dado, tá? Vai junto com a sua compra. E eu tenho um desafio pra Carol já. Pode falar enquanto eu vou pintar com tinta de tecido. Você consegue pegar esse gabarito pro sábado que vem, transformar num... Posso? Num coelho e num ursinho? Coelho e um gatinho, o que é melhor? Ursinho. Ursinho? Então esse mesmo corpinho, sábado que vem, você consegue dar aula de um coelho e de um ursinho? Pode ser. Tá. Fora a boneca que você tá fazendo pra semana. Vai mostrar ela hoje? Não. Então, fechou. Então, além desse gabarito pro Ginger, dessas duas bonequinhas que vão ter, sábado que vem aula desse corpinho em coelho e desse corpinho em ursinho. Topam? Vem com a gente. Passeando em Portugal e vendo vocês. Maria Luísa, que vontade de estar em Portugal, hein? Chegou minha caixa linda, que bom, Fátima. Vambora, gente, fazer ursinho e coelhinho sábado que vem desse mesmo corpinho. Pra gente ver a versatilidade do corpinho. Não chegou nada pra mim, não? Chegou. Tá lá em casa, tá lá no escritório. Presta. Carteira de habilitação não, você vai na sua casa, na sua mãe em busca. Você tem mãe, tem pai, tem casa de mãe e pai pra visitar. Vídeo cadeira. Tá chique, o carro tá agora definitivo, hein? Eu fiquei com medo, ela não tá chega. Eu tinha até o ano passado. Carol, essa caneta que você marcou o sapatinho, ela apaga? É a caneta fantasma. Toda caneta que eu tô usando aqui apaga, gente. Eu não vou usar no tecido, em lugar nenhum, uma caneta definitiva. Só no rostinho, quando for fazer o rostinho, não é isso? Ah, não. Mas aí não vai ser. Só na parte de corpo, tá. Então, ó, eu tô usando essa aqui. E eu já vou falar pra vocês uma coisa sobre a caneta fantasma. Fale. Tem aquelas que são com um tubinho transparente, que é diferente. Eu gosto bem mais dessa aqui porque ela tem a ponta fina. Então, pra você que gosta de ponta fininha, essa aqui é a que tem a pontinha fininha. Então, pesquisa a caneta fantasma, você vê azul ou preta, que elas podem ir pra você. Não, aí. Ela é toda preta. Ela é toda azul. Mas a o corpo preto é preto azul também. Azul, isso. Se você gosta de uma marcação que é um pouco mais grossa, que apareça mais, aí tem a caneta que é a do corpinho transparente. Se você prefere uma pontinha fina, essa aqui tem a ponta mais fininha.
Regina, painel só vai entrar os tecidos de bosch quando a Dayana voltar de férias, que ela vai dar aula dessas peças, desses tecidos, tá bom? Então, enquanto ela não voltar, eu não posso, não tenho autorização de colocar no site nada. Lu botou, pai e mãe são eternos. Maria Luísa, vai ficar gravado sim. Não acredito que Carol não vai filar boia na casa da mamãe. Às vezes vai, às vezes não, né, Carol? Calma aí, que eu acabei de perceber que eu troquei as cores. As cores? Lembra que eu falei que aqui não vai ter a cabeça, é a rosa? Eu tô pintando errado. Essa é a rosinha, né, que eu vou passar por cima de rosa. Mas não é o mesmo corpo? É, só que a rosa, eu não posso colocar roupa se já tiver cabeça. Ah, entendi, tá bom. Ah, tô querendo pintar de coisa. Bom dia, Nanda. Só pra saber, as lives precisam ter menos de uma hora cada um entre si? Sim. Quanto tempo a gente tem? 27. Solange, coraçãodepano.com.br, você vai entrar lá. O projeto tá logo no início do site. Você já pode lá ver valor, como comprar e já baixar, tá? Porque a gente não manda por e-mail, não. Você compra... Depois você vai na área de cliente e já pega, já baixa o seu projeto aí. E imprime ele. Isso se for Pix ou cartão. Boleto demora a compensação. Mabel, boneca comigo, eu vou deixar pra Dayana falar, tá? Lembre-se que ela está de férias, então algumas informações são limitadas aqui. Eu sou um marido, se eu falo pra você, vai ser no final de janeiro, ou então vai ser... No meio de fevereiro. Então deixa ela decidir e a gente passa pra vocês. Mas já tá processando lá um monte de coisa, um monte de produtos pro boneco. Que são os kitzinhos que a gente distribui. Alan, esse gabarito veio na caixa box? Estou na dúvida, eu acho que veio. O do Ginger não. Que eu saiba não. O que foi de dois bichinhos, não foi? Na última caixa? É fácil, gente. Eu acho que não existia. Não, eu acho que não, tá? O nome tá aqui do gabarito. Cadê? Aí só porque eu quero não é. Gabarito. Ó. Mini confeiteiro. Daqui vai sair a Ginger que a Day fez, as bonequinhas de hoje e o coelhinho e o ursinho da semana que vem. Ó, gente. Pintadinho um pé, o outro eu vou passar o lilás. Eu só preciso lavar o pincel. Bom, o pessoal que chegou depois, enquanto ela vai lavar o pincel. Tá aqui, ó, as duas bonequinhas que vão ser feitas, o projeto, o kit, que daqui a pouquinho tá no site. A pessoa tá aqui do meu lado cadastrando. O kit e a cestinha também, que não tava, essa cestinha aqui de palha pequenininha com as lavandas, tá bom? coraçãodepano.com.br. E o gabarito vai ganhar quem comprar acima de R$200, podendo parcelar até 10 vezes o site. Então, ó, a dica é, já com cabeça colocada, pode fazer a violeta. Isso. A rosinha não pode fazer com a cabeça colocada. Tá? Então, se quer pintar, colocou a cabeça, colocou a cabeça, pinta de violeta. Sem cabeça, a rosinha. Não, Luarte, não é o corpo do boneco comigo.
é o corpo do gabarito da mini confeiteira. O pessoal pediu esse gabarito, a gente fez e vai mandar de presente aí pra quem comprar até segunda-feira. Compras até segunda, nós vamos estar enviando em seguida, se fosse mais de R$200 com esse gabarito. O boneco comigo é maior, tá, gente? É mais alta. É, quase 30 centímetros é o boneco comigo. Essa aí é pequenuxa, bem pequena. Essa aqui tem 20 centímetros. Você só perdeu um corpinho, depois você pode assistir que vai ficar gravado. Fica com a gente o dia todo, que tem aula aí até umas 2, 3 horas da tarde, acho que tem aula hoje aí. Aproveita janeirão, férias, para fazer aula no Coração de Pano. Pronto. Então, ó, as duas estão aqui. Ó, ela já fez todo o processo do corpo, costurou, marcou, tudo nesse vídeo aqui. Falou das ferramentas, uma lá botou a cabeça, a bonequinha lilás, que é a violeta que tá ali, você pode pintar com a cabeça colocada. A rosinha, que é essa bailarina linda aqui, com essa saia linda, não pode, tem que ser sem a cabeça, senão a roupa não entra, é isso mesmo. Gente, Rosângela, tudo bem? Boneca comigo, quem vai falar com vocês é a Dayana, tá bom? Ela tá de férias, quando ela voltar, ela fala sobre esse ano, o projeto Boneca Comigo. Tá? Então quer dar um intervalinho? Isso, pra gente voltar, ó. Fazer roupa? Esse aqui é o corpo, tá? A gente vai parar aqui pra ficar corpo, próximo vai ser roupa, depois cabelo e roxinho. Tem uma técnica diferente, a gente vai pegar a mesma lã e fazer mudança de estrutura de lã aqui hoje. Então vem com a gente com uma ferramenta super fácil que ela já mostrou no começo aqui. Corre no site quem quiser, já dá uma olhada lá, já pode escolher algumas coisas. São 15, deixa eu ver que horas são. 11:08, 11:20, 11:15. 11:15 a gente volta. Então daqui a 7 minutos a gente volta. E aí vocês, a gente vai fazer as roupinhas dessa boneca. É tempo de quem quiser comprar o projeto, baixar, já ver como é que é. E até tentar fazer junto aí, porque a gente vai ter a parada para o almoço. Talvez você consiga dar uma corrida aí, tá junto com a Carol. Tá bom? Que bonecas lindas, estou no trabalho, passei rapidinho. Oi, Ana. Obrigado, Alan. Obrigado a você, Rosângela, por sempre estar aqui com a gente. Leiloca, que linda, a Rosa está maravilhosa, estou apaixonada. Quando dá volta? Depois do dia 15, tá bom? E aí já tem no final de janeiro, início de fevereiro, aula comigo e do Cadaiana aqui no Jardim Secreto de Pintura de Casinhas. Da árvore que eu mostro depois pra vocês. Beijo, beijo. Ó, já falei pra caramba, né? São 11:09, 11:15 a gente volta pra fazer roupinha. Tchau, tchau.